agora nossos pés já se detêm. Jerusalém, tuas portas. Vem jubilar-vos, Jerusalém, vós que amais vinda correr, de alegria exultai. Do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bem-vindo seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, queridos romeiros, estamos na semana do aniversário do Padre Cícero. Estamos hoje celebrando em sufrágio de sua alma. Coloquemos no altar de Deus o nosso coração e apresentemos os nossos pedidos, as nossas preces. Confiantes neste Deus que nos ama, cantemos pedindo perdão. Senhor, e na água e no Espírito, nos regeneraste a vossa imagem. De nós, Senhor, tem de piedade de nós, Senhor, tem de piedade de nós, Cristo, Cristo, tem de piedade. Pai de bondade e de misericórdia, tenha sempre compaixão de todos nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos, os que renovais o mundo com admiráveis sacramentos, fazei a vossa igreja caminhar segundo vossa vontade, sem que jamais lhe faltem neste mundo os auxílios de que necessita. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Livro do profeta Isaías. Assim fala o Senhor: eis que eu criei novos céus e nova terra. Coisas passadas serão esquecidas, não voltarão mais à memória. Ao contrário, haverá alegria e exultação sem fim em razão das coisas que eu vou criar. Farei de Jerusalém a cidade da exultação e um povo cheio de alegria. Eu também exulto com Jerusalém e alegro-me com o meu povo. Ali nunca mais se ouvirá a voz do pranto e o grito de dor. Ali não haverá crianças condenadas a poucos dias de vida, nem anciãos que não completem seus dias. Será considerado jovem quem morrer aos 100 anos. Graças a Deus. Me livraste, meu
esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus partiu da Samaria para a Galiléia. O próprio Jesus tinha declarado que um profeta não é honrado na sua própria terra. Quando então chegou à Galiléia, os galileus o receberam no bem, porque tinham visto tudo o que Jesus havia feito em Jerusalém durante a festa, pois também eles tinham ido à festa. Assim, Jesus voltou para Caná da Galiléia, onde havia transformado a água em vinho. Havia em Cafarnaum um funcionário do rei que tinha um filho doente. Glória a vós, Senhor. Os filhos padres da diocese de Crato, queridos religiosos, os padres salesianos, os irmãos romeiros do padre Cícero, estamos dentro das comemorações alusiva ao nascimento do padre Cícero. Nos convida a descobrir que na nossa caminhada de fé somos chamados a uma nova criação. Somos chamados a transformar o homem velho no homem novo. A pedir a Jesus a cura do coração. Estamos celebrando a quaresma que nos prepara para celebrar a Páscoa do Senhor. E às vezes passamos este tempo quaresmal, tempo da grande cura, do grande milagre, que é transformar o nosso coração. Um coração tantas vezes marcado pelo desânimo, um coração tantas vezes insensível à realidade ou às realidades adversas e aos sofrimentos. É o tempo da nossa conversão. E hoje, no evangelho que nós acabamos de ouvir, estamos ouvindo o homem que foi ao encontro de Jesus pedir a cura para o seu filho. Jesus recorda que profeta na sua terra não é bem aceito. Porém, na Galiléia, Jesus já parcialmente foi bem aceito. E o evangelista nos mostra que o milagre se dá justamente em Caná, aonde foi o primeiro sinal, digamos, o primeiro milagre de Jesus nas bodas de Caná da Galiléia. Aquele homem volta para o lugar do milagre. Tantas vezes também nós, romeiros, voltamos para o lugar do milagre. Voltamos porque esperamos a ação de Deus na nossa vida e voltamos tantas vezes com fé, com total entrega, que mesmo as dificuldades que ouvimos ou encontramos, somos capazes de vencer, porque confiamos e olhamos para este Deus que nos ama. E aquele homem vai ao encontro de Jesus. E o grande milagre acontece não somente com o seu filho. Ele pede, e pede com confiança, mesmo diante da resposta de Jesus, ele continua o seu pedido, ele continua com a sua confiança. E o primeiro milagre acontece quando aquele homem é capaz de ouvir o que Jesus diz. Jesus manda voltar, que o filho dele está curado. E ele acredita. Muitas vezes nós ouvimos a palavra de Deus que nos envia, nos mostra o caminho, nos pede a conversão, nos mostra o lugar da ressurreição e nós não acreditamos na palavra de Deus. Acreditamos tantas vezes em outras palavras. Acreditamos tantas vezes em outras fontes e esquecemos a palavra de Deus, que é a palavra que nos salva, que nos cura, que nos liberta, que transforma o nosso coração como igreja. E aquele homem volta e encontra o seu filho curado. O segundo milagre, o primeiro milagre é aquele homem que acredita, é aquele homem que acolhe e obedece. E este milagre é o que nós precisamos nos dias de hoje, acolher a palavra de Deus, obedecer esta palavra, seguir conforme nos orienta esta palavra.
Nós temos hoje uma dificuldade imensa de acolher, de ouvir, de obedecer. Então somos chamados. O primeiro milagre é o milagre daquele homem que acredita. E nós precisamos ouvir esta palavra, acolher no nosso coração, acreditar, para que assim um milagre também aconteça na nossa vida. E o primeiro milagre é a cura do nosso coração, que tantas vezes anda doente, desanimado, diante das dificuldades da vida. E aquele homem volta, encontra o seu filho curado e diz que toda a sua família também passou a acreditar. Toda a sua família fez a experiência do amor de Deus. Então são três milagres, se assim podemos dizer. E nós precisamos, vindo ao juazeiro como romeiro, ouvir a palavra de Deus, diante desta caminhada, fazer um propósito de vida de conversão, de mudança, ouvir aquilo que a palavra de Deus nos pede, retornando para casa, encontrar o grande milagre, que é o milagre da acolhida, que é o milagre do encontro, que é o milagre de tantas vezes silenciar diante das incompreensões, para que assim a nossa família, paulatinamente, tantas vezes, possa começar a sua caminhada de fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Com muita confiança neste Deus, fonte de amor, neste Deus que nos cura, apresentemos as nossas preces. Por todas as famílias, para que nelas resplandeçam a paz, a união e o amor cristão, nós vos pedimos. Senhor, atendei a nossa prece. Tudo isto vos pedimos, ó Pai, pelo vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Vós do povo Deus, dai-nos a tua salvação. Jesus nos prometeu, que Cristo Jesus nos prometeu. Irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso, receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Possamos, ó Deus, colher os frutos do sacrifício que vamos oferecer, para que, despojando-nos da velha criatura, cresçamos numa vida nova, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, para renovar na santidade o coração dos vossos filhos e filhas, instituístes este tempo de graça e salvação, libertando-nos do egoísmo e das outras paixões desordenadas. Superamos o apego às coisas da terra. E enquanto esperamos a plenitude eterna, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito,
a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Dando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Magnus Henrique e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, lembrando também da assim, a alma do Padre Cícero Romão Batista, o servo de Deus, acolhei-o junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Mãe da Igreja, com santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Ah, Senhor, força do meu sofrer, em tuas mãos, Senhor. A luz, Senhor, do meu andar, Senhor, do meu lutar, Senhor, força do meu sofrer, em tuas mãos, Senhor, quero viver. Meu coração penetra meus pensamentos, se luto, se descanso, tu vês meus pensamentos e todas minhas palavras, tu tens conhecimento. És a luz, Senhor, tu és a luz, Senhor, do meu andar, Senhor, Senhor, força no meu sofrer, em tuas mãos, Senhor, quero viver. Tu és a luz, Senhor, tu és a luz, Senhor, no meu andar, Senhor, no meu lutar, Senhor, força no meu sofrer, em tuas mãos, Senhor. Veja que lindo esse dia nublado, a neblina que cobre a serra do Horto do Padre Cícero. Veja o povo de Deus, o povo romeiro, o povo devoto do Padre Cícero nessa missa votiva, todo dia 20, mesmo debaixo de um friozinho da madrugada, uma neblinazinha que passou há pouco instante, mas o povo está aqui com fidelidade. Cante com o povo romeiro. Recompensa.
sem consolação. Deus nunca deixou. Santo. Amém. Nos encontraremos sexta-feira. Thank you.